Olá, amigos que nos acompanham para mais uma leitura da Meditação Jovem 2021. Essencial, sou Marcelo Quinhoneiro, falo de Arthur Nogueira, SP, e a meditação de hoje é especialmente dedicada aos nossos amigos da cidade de Urandi, Bahia. Um forte abraço a todos vocês. Quarta-feira, 26 de maio, Fogueira da Vaidade. Assim eu lhes digo, e no Senhor insisto, que não vivam mais como os gentios, que vivem na inutilidade dos seus pensamentos. Eles estão obscurecidos no entendimento e separados da vida de Deus. Efésios 4:17. Um dos elementos que compõem a natureza humana pecaminosa é a vaidade. Salomão avaliou a vida distante dos propósitos de Deus, afirmando que tudo é vaidade. Eclesiastes 1:2. Isso quer dizer que mesmo coisas boas e virtuosas, se não forem motivadas pelo Espírito Santo, são apenas futilidade e presunção. Em última instância, tudo que não provém da fé é pecado. Romanos 14:23, escreveu o apóstolo Paulo. Em uma era tão egoísta, é fácil nos apegarmos às nossas virtudes, conquistas, riquezas e influências sem nos apercebermos de que isso é vaidade. As redes sociais demonstram esse fato. Na esfera da religiosidade, alguns são tentados a se achar mais santos, virtuosos e mais merecedores do que outros. Quem nunca se sentiu tentado a fazer isso? Diante dessa realidade, com as próprias forças, o máximo que conseguimos é disfarçar nossa vaidade por meio de um falso discurso de simplicidade e humildade. Como cristãos, devemos implorar diariamente para não cair nas armadilhas da vaidade, a fim de que nosso testemunho dê evidências de uma vida convertida. Em vez de vivermos preocupados com o que os outros vão dizer sobre nossa aparência, nossas roupas ou nossos recursos, devemos nos preocupar em crescer espiritualmente por meio da comunhão com Deus. A Bíblia tem vários textos que falam sobre vaidade. Em Apocalipse 17, uma mulher vaidosa simboliza a religião apostatada. Conscientes de que o ser humano naturalmente é vaidoso, devemos renunciar ao eu, subjugando-o à vontade do Senhor. Assim, seremos libertos das amarras da vaidade e poderemos desfrutar a plenitude da vida prometida por Deus. Que as palavras de Provérbios 30, versículos 7 e 8 sejam nossa oração de hoje. 2 coisas te pedi, não mas negues, antes que morra. Afasta de mim a vaidade e a palavra mentirosa. Se é seu desejo também esvaziar-se de si e encher-se do Espírito Santo, feche seus olhos, vamos falar com Deus. Senhor Deus e Pai, muito obrigado pelas palavras dessa meditação que traz a nosso coração. Perdoe nossas falhas, nossos pecados, nos ajude a sermos mansos, humildes, que deixemos de lado a vaidade, Pai, pois tudo vem de Ti e toda honra e glória seja atribuída a Ti, pois é o Senhor que dá a nós a vitória e as grandes conquistas de nossas vidas. Que sejamos testemunhas vivas de Cristo. E é em nome dele que pedimos e agradecemos. Amém.